Não gosto de calor, sou nascido no inverno. Tento sentir amor mesmo vivendo no inferno. Em tempos de horror enxergamos o fim mais perto, assistindo brigas onde ninguém... Ai, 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 certa noite, Didê. Legal. Yeah. Aí, vamos chegar, vamos mandar bem, que nem sempre viu em cena da bem. Quem conhece sabe que o bagulho é clássico. Eu vou aqui pensando no automático. Eu represento o rap de vila. Cê é o Ghost, só que eu prefiro Ghost Face Killa. Quem conhece sabe que eu sou fã. Por isso que eu falo, porque eu sou fã. Tem que representar o beat. Sky's the limit, igual o Big. Então não tem limite, na moral. Porque aqui cê é moleque. Eu falei Big, cê só lembrou do Big Mac. Isso aqui, hoje não é dia de promoção na linha. Se for, vai ser pra mocinha. Mata ele, mata ele, mata ele, mata ele. Sempre vou que é zoado, até nessa sessão de promoção te bater é volível. Eu tenho a promoção, já que você não aguenta até na sessão. Cê rima mal e agora você já fica no chão. Não é de Big Mac, a rima que é notórios. Vou te bater no porquê nessa rima, sou notórios. Já que você não fez, rima é tipo Ace. Não é de Killa, porque você só fica no Face. Fechou? A rima é ela, fica no Facebook. Mas não é da 20, pá, tem rap na tela. Então já pode pá, no rap agora. O Josh chega e chuta, você vai embora. Até porque é sem fã clube. Não conhece o Killa nem o Ice. Nessa rima eu te bato igual o Ice Cube. Ei, vamos lá! Barulho pras rimas do Mototreta! Barulho pras rimas do Ghost! 1-0 Mototreta! Ghost terminou, Ghost começa! Vai que vai! Ai, papai! Uou! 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 Só que esse Ghost já vai te quebrando. Até porque na sua derrota eu sou motivo. Sua toca tá escrito live, mas quem sabe faz ao vivo. Já que nessa cena aguenta na sessão, vou te batendo. E nessa rima cê chama até o Faustão. Pode chamar ele porque rima cê não carimba. Chama ele porque cê não se vira nos 30-30. Só que nessa escuta o Freud. Nem conheci o 30-30, mas eu já faço o que que cê rode. Então já pode pá, nessa rima agora cê toma um soco, porque logo eu faço verso quando o poeta no topo. Porque fazer rap bom sei, é logo Mototreta, mas se apanha é a Honda Roll, sei. E aí, mano? Mata ele ou mata treta? Uou! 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 Aí! Aí, fantasma, então sai do meu caminho. Vai ser 2-0 porque cê se matou sozinho. Na moral, cê não é MC, não é Honda não. O seu papel é de Chun-Li, então pode sair daqui rodopiando. Cê sabe que agora moleque tá improvisando. Porque o meu verso é raro. Cê vem falar que tá vivo, só que o meu chip é da caro. Por ser eu não faço, não vai ter espaço. Cê quer ser coach, cê tá mais pra cabaço. Na moral, isso é improvisação. Respeita o beat, porque aqui é a sua função. Rapaz, vamos para a votação. Barulho pras rimas do Ghost. Barulho pras rimas do Mototreta. 2-0 Mototreta. Próxima fase. Salve, rapaziada, Bob 3 aqui na voz. Venho convidar todos vocês, mano, pra comparecer no evento pesado, dia 6 de setembro, véspera de feriado, Costa Gold, Batalha da Aldeia e mais convidados. Mano, vai ser sinistro, tiozão. Vamos ter MCs de peso aí, convidados especiais do Distrito Federal, certo? E várias atrações pesadas aí, família. O bagulho vai ser aonde? Vai ser em Osasco, Zona Oeste, mano, pertinho da estação de trem. Muito fácil chegar, certo? Vai ter a explicação no evento. E falando nisso, confirma a presença no evento, certo, família? E também temos aí a página da batalha pra vocês curtirem e ficarem por dentro. No dia a dia, a gente vai postando os MCs confirmados e vai deixar todo mundo por dentro aí do bagulho, certo? Chega com nós, família, vai ser peso. Costa Gold, Batalha da Aldeia e convidados. Tem!